beleza? Mais um vídeo de Laudinei Ramos e hoje eu apresento para vocês a Torre Brasília, a torre da Basílica Nacional de Aparecida, do Santuário Nacional de Aparecida. É um mirante com mais de 100 metros de altura, equivalente a 16 andares, e de lá você consegue ver toda a região de Aparecida, Guaratinguetá, cidade vizinha de Potim e a Serra da Mantiqueira, que faz divisa de São Paulo com Minas Gerais. Vem conhecer então o mirante de Aparecida. Aparecida, na Torre Brasília, é o nome da torre, mas é a torre da Basílica do Santuário de Aparecida. Na frente a gente vê o centro de Aparecida, os hotéis. Ao final dessa avenida principal está a rodoviária de Aparecida. Aos domingos esta avenida fica cheia de barraquinhas, de ambulantes. Passarela. E vemos também a grua, não sei se isso é o nome, mas é equipamento da obra da Galeria Recreio, que vai ser a nova galeria na entrada da passarela de Aparecida. Este prédio aqui que a gente vê aí à frente é a entrada da passarela, frente à Basílica Velha, e é a Galeria Recreio. Uma galeria com 86 lojas, praça de alimentação, toda a estrutura, um shopping center na verdade. E é incrível como esta grua está fixada no meio do morro. Aqui é possível ver bem. Aliás, todas as construções são no meio do mundo. Olha aqueles hotéis fincados no meio do mundo. A serra à frente é a Serra da Mantiqueira. Já divisa de São Paulo com Minas Gerais. E o rio Paraíba do Sul, onde foi encontrada a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Aqui outro lado da vista do almirante. Ao fundo nós vemos a Via Dutra, que liga São Paulo ao Rio de Janeiro. O cemitério, o centro de Aparecida. O cemitério que ganhou um dos pilares, das pilastras, que sustenta o bondinho de Aparecida. Bem no meio do cemitério está um destas colunas. Os hotéis. Mais um pedacinho da passarela. E a Via Dutra.
o bairro do outro lado da Via Dutra. E aqui a cúpula de Aparecida vista por fora. E os morros de Aparecida também. Vemos o telhado, a parte superior da rádio e TV Aparecida. As parabólicas responsáveis por levar as imagens da TV Aparecida a todo o Brasil e ao mundo, por que não? Essa é a pousada Mãe Aparecida, onde estamos hospedados. Aqui nós vemos o Shopping dos Romeiros. Esta asa principal é apenas um corredor que leva ao shopping. No meio nós vimos o ponto de encontro, que é um ponto de informações e caso alguém se perca, lá é possível noticiar a perda e eles ajudam a encontrar. Cada asa do Shopping dos Romeiros é repleta de lojas. Ao fundo, o Centro de Eventos Padre Vitor Coelho, construído para receber o Papa Bento XVI durante o Senado. Também podemos visualizar o presépio em tamanho natural, o Morro do Presépio. O L ponto onde o Papa Francisco desceu durante sua visita à Aparecida em 2013. E o Museu de Cera, da Cera. Do outro lado do mirante, podemos ver o Hotel Rainha do Brasil. Mais um pouco da área residencial de Aparecida. Supermercado Shibata, ao fundo. E após aquela área de mata, a cidade de Potim. Cidade vizinha de Aparecida, Potim. A cidadezinha aqui, bem do ladinho de Aparecida. Após esta passarela, está o início do Caminho do Rosário, cidade do Romeiro. Que dá início ao Caminho do Rosário. Olha lá o Caminho do Rosário visto do alto. Hotel Rainha do Brasil, que é o hotel oficial do Santuário Nacional, o Hotel dos Padres. E ao fundo, o Porto Itaguaçu, onde encontraram a imagem de Nossa Senhora Aparecida. A balsa do Porto Itaguaçu, local do encontro da imagem de Nossa Senhora Aparecida. Mais um pouquinho do Rio Paraíba do Sul, o
rio onde encontraram Nossa Senhora Aparecida. Guaratinguetá. Guaratinguetá é um lugar que vale a pena visitar, pois lá está o museu e a igreja do Frei Galvão. Serra da Mantiqueira, divisa de São Paulo com Minas Gerais.